bom, tava com saudades. Também, faz um tempão, Você 4 meses. mais? Liguei sim, eu ligo para a senhora sempre. Quero lhe ver de perto, quero lhe abraçar. Quando Botava tiver. dentro do meu colo. Oh, eu não cabe mais, não. Cabo. Cabe sim. Quando tiver, as coisas estiverem melhor, eu vou aí abraçar a senhora bem muito. Nem muito, tá? Tô com Tá certo. saudade, viu? Eu também. Beijo, vó. Te Beijo, amo. te amo. Tchau. Tchau. Oi, vovó, eu quero mandar um beijo pra vovó Salete, vovó Lulu, vovô Ito e vovô Marcelo. Eu quero mandar um beijo pra todas as avós do mundo. Hoje é dia da voz. Eu quero desejar muito que eu amo vocês. Eu amo vocês mesmo, mesmo do meu coração. E nós também amamos muito você. Você é um neto muito querido. Você é muito querido, muito, muito. Está dentro do nosso coração, sempre. Estamos com saudade de ficar abraçando você sempre. Agora precisa ir embora esse coronavírus, né? Para a gente se abraçar, beijar, se agarrar, não é isso? Mas é isso. Feliz Dia dos Avós. Oh, muito obrigada. Como é que é? Oi, meninas, tudo bom? Salivo. Tudo bem? Vocês estão tudo bem? Está tudo na paz? Tudo bem, a senhora? Tá se cuidando, né? Então, graças a Deus, eu estou melhor do que mereço. Já pelo menos esses 4 meses passou, tá tudo certo. Mas quando tudo passar, a gente vai se ver para encher a senhora de beijo, viu? Tá bom, estou precisando mesmo. Estou precisando. Viu? Tudo bem, está todo mundo em paz, né? Tudo Tudo bem, bem. vó. A gente ama, viu? Muito, vó. A gente ama muito, vocês sabem disso, não sabe? A gente Sim. ama, eu amo demais, apenas que a gente esteja tão separado, mas breve estaremos todos juntos. Amém. Né? É isso aí, vó. Um beijo. Beijo, vó. Vovô, feliz dia dos avós e dos vovôs. Eu tô com muita, muita, muita saudade. Queria estar aí com vocês pra gente comemorar. Já que isso tudo aconteceu, depois que isso tudo passar, no próximo ano, a gente pode comemorar. Um beijão pra vovó Malucy, pra vovô Jorge, pra vovó Ivonete e pra vovô Gevônio. Amo vocês. Beijo. Como tá chegando o Dia da Voz? É domingo, né? Aí, tu é uma avó muito especial pra mim. E eu te amo também. É muita coisa que eu te amo tanto. Que a gente vai se encontrar logo, logo. Quero dizer a você que agradeço todos os dias a Papai do Céu, a Nossa Senhora, que é a nossa mãe, e a Sim. nosso Senhor Jesus Cristo, por ter você, por ele ter escolhido, ter colocado você no meu caminho, você como neto. Por ser um menino carismático, por ser o que você é, uma criança muito boa, que eu amo muito. No coração. Vovó, hoje é o dia dos avós. Bom dia dos avós. Te amo. Quando acabar a quarentena, a gente se encontra. Um beijo. Oi, vovô. Feliz Dia dos Avós. Quando acabar esse vírus, a gente brinca juntinhos. Fique com Deus. Um beijo bem grande. Eu quero desejar para vocês um feliz Dia dos Avós. Muito, muito, muito especial. Que a nossa distância, que agora tá uma distância física,
mas é uma distância que está aproximando a gente, que vai aproximar a gente por muito, muito, muito mais tempo. Obrigada pela homenagem. Infelizmente, estamos distantes dessa pandemia, aí não se pode comemorar isso aí. Mas você sabe que nós amamos muito, muito, muito você. Você é uma pessoa que sempre tivemos um carinho muito grande por você. Sinto muita saudade. Mas essa pandemia vai passar, se Deus quiser. Aí você vem novamente para ficar junto com a mãe do vovô. Um beijo bem grande para você. Eu também desejo para você que essa distância nos aproxime muito mais quando essa pandemia passar. Porque essas coisas, essas coisas estranhas que ocorrem, normalmente provocam uma aproximação maior entre as pessoas, principalmente as pessoas que nós amamos. E você sabe que nós amamos muito. Então, desejo muita felicidade.